Nossa, isso é piolho de cobra, não é lacraia. Mas você sabe que a terra que tem isso daqui, porque é terra boa. Eu tava assim, ó. Eu só pisar aqui que ela já Fica dependendo do seu tênis aí, ó. É, meu filho, é fácil de usar no tênis, ó. E calça. Hoje a família, como é que chama a família? Café. Buscapé. Eu preciso da mão aqui. É, minha senhora. Você quer a mão também, ó? Ai, cuidado. Ah. Não, mas Eu tô com medo de um bichinho. vamos colher manga. Aquela dali, Mel. Tá limpinha também. Seu pai, Diogo. Acorda. Olha lá uma lá, ó. Debaixo de chuva. Aonde? Nós, olha lá no chão. Mas é benção demais, gente. Molhando a mãe. Tá intacta. Olha lá mais, Mel. Só tem que prestar atenção. Aquelas de lá. Aqui, pai. Toma. Eu tô com medo. Olha ali uma, entra ali, ó. Ali, Olha a Lu. filhotinha, Davi, ó. Ali, Você Lu. que gosta. Ali, ó, pequenininha, ó. Luiz. O quê? Olha Bem ali. ali, ó. Aqui, ó. Coloca a filhotinha aí. Olha aqui, aqui. Ó, filhotinha. Aquela é do Diogo. Olha aí. Ó, tô vendo. Tá aqui. Não, ela tá viva, Lu. Tá não? Lógico que não, mas tá toda seca aqui, ó. Não, pode deixar. Tira ela da Tá não. Davi. Ela vai virar esterco pra planta. Nossa senhora, que estecos. Ela vai virar esterco. Leva pra assustar sua mãe, Zé? Ô, criado. Tá com agora, vai. É muito grande, né? Misericórdia. Olha o tamanho do bicho que o Diogo tá. É muito. Tem que ser muito macho pra pegar uma dessa. Não, Diogo, sai fora. Eu vou meter na sua cabeça. Ó, cadê? Tô doido. Ali, ó. Olha, que maravilha, gente. É um dia um dos dias mais importantes da minha vida. Com minha família. Na natureza. Vou machucar o pé aí. Quero ver se jogar futebol. Ô Zé, você estraga seu tênis, ô! Aparecido. Quem te deu não vai te dar mais, não. Aparecido. Vai andando aí mesmo. Ô Zé, estraga esse tênis não, Zé. Vai, né? Ah, é. Lembra, vó, quando nós foi pra lá com a Isamara? Que asa de uma. Que susto! Né, não? É não, Zé, é semente de alguma coisa. É semente. Eu já vi isso. Mais uma, Lu. Você foi, ó. Olha lá, mais outra. Desativada, mas tem. 7. Você coloca um tanque de concreto e fazer a quadra. Vai virar um filme de terror. Daqui a pouco escurece do nada. Cancelado. Diogo, sai fora, não! Não, Davi. Ó, não, vai voar. Vai voar. Depois de morta, vai voar. É a atriz mesmo, né? Davi! Sai fora! Davi! Chega! Passa! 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 Aqui, o Passa! Jogou! Jogou fora, meu. Jogou, meu. Jogou. Passa.
Bate a mão na minha. Aí, Zé, você que vai aqui, ué. Xiii. Você vai receber, mano? Não. Vocês pisaram, Zé. Eu não. Não, velho, a gente cagou. Foi Davi correndo atrás de mim. Reto. Um silêncio. Ô, Zé. Quer água? É isso? Manga. Ah, é manga? Não é mangueira. Mangueira. É, o pé que dá manga é o... Como é que chama? Mangal? O que dá... Daí caiu, Aí é alto aqui. saiu voando. O macaco que você vê ali pra cima pra cá. Não, tava ali, ó. Meu Tava puta bem merda, ali, ó. viu? Mandou. Mas macaco não tem orelha. Que sim. Tem não? Macaco tem orelha, cara? Tem. Sabe qual que é o único animal que não tem orelha? Porco. Até onde que você... Acho que não, é. É de Claro espinho. que não. Pega aí, Davi, você tomar seu banhozinho. Feliz, sabe? Tem espinho, Zé. Costa isso não. Feliz, tá? Só vou ver você. Tô com nada. Aí, tá aberto. É fuçar demais, não, filho. Fuça não. Rugido. Leão. Não foi de Ó, escuta de novo. No barril. Vai comer que... Bom dia. É que você mandou o pix, né? Vou tirar lá, porque eu já tava descontando você já, cara. Eu tava anotado pra descontar. Tem outro igual. Só Flamengo é campeão mundial. Super molhado. Choveu a noite toda. E nós estamos aqui. Ô, jovem, você se engana. Não tá uma delícia, filho. Olha aqui. Entendeu? O tempo tá úmido pra caramba aqui, ó. Ele tá passando todo mundo. Belezinha. Da hora demais. Olha esse formigueiro, olha. Olha essa estrutura dele, mano. Não sei não, acho que seria cupim, não? Ah, não, tudo. Olha o cupim lá, né? Jogar? Dali, vengo. Beleza, você lembra quando Que é alto? Super fechado, é. nós estávamos aqui, Melis? Mas não tinha esses buracos. Cuidado, Lu. assim. Diogo. Sei que não podia encostar. Ai, sai daí. Não, mas... Ah, tem Luiz Fernando. uma água caindo ali mesmo, hein? Uma mina ali, ó. Diogo. Que lindo. É. Lindo. Olha o barulho dela lá, tem que descer uma cachoeira lá. Então, vamos lá pra ver ela lá. Vamos, pai. A gente tava caçando cachoeira, não caçou nenhuma. Um saco só. Um saco. Ó, tá afim de ir na cachoeira? Ih, você não viu nada. Deixa quando pegar a trilha pra você ver. É só aí, Lu. Ô pai, não inventa não, moda não. Eu vou pegar a mãe e dar com meu pai. Não, Diogo. Seu pai basta. Você já tinha pego. Viagem de novo. Não, você vai sujar eu, viado. Olha a trilha que nós vamos pegar agora. Agora tem uma benção do lado de lá, né? Né, meu? Uhum. Vamos esperar ele. Conversar. No, cuidado, tá, Diogo? Tá cheio de espinha aqui. Na natureza ele tá no telefone. Fazer o quê, né? Faz parte. Só Jesus é perfeito. E ele tá indo ainda. Oh, Deus. Cadê Melissa?
cuidado. Toma aqui. Oh. Ui. Simbora. Não encosta em tudo, Me não. segue, pai. Meu pai é por último. Toma cuidado. Super fechada. E hoje não tem sol. Aí, ó, Nabi, acho que você tomar banho. Uma coisa que não falta. Ah, não, Melissa. Então, aqueles banzinhos de leite. Eu vou te bater. Infelizmente tá assim, ó. Não se desliga. Mas vamos nós, né? Achar o Diogo, achei o Diogo. Ô, pai. Pai, nós achamos um cogumelo amarelo. Ah, Melissa, achei outra boa. Ai, tá gostando. Muito fechado aqui. Olha. Olha os dois. Até agora. Mas tá bom. Vamos, Diogo. Deixa eles pra trás. Tomara que quando a gente estiver voltando, que volta a chover muito. Porque quando nós chegamos aqui estava chovendo, né, Diogo? Agora abriu aqui, ó. Borboleta. Borboleta é o espírito falando com a gente. Não gosto de borboleta. Ah, Eu odeio borboleta. sabe de nada. Olha, pai, a cigarra. Não taca, não vem me pegar. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Olha, tá viva. Ih, mas você viu? O cara tá vivo aqui. Aqui, ó. Dedinho de jeito tá vivo. Cadê? Vê? Vê? Cantar aqui, nós sai correndo. Por quê? É barulhento demais, né? Ah, agora que eu vi a cigarra. Bora, Ela então. é, mas eu acho que ela já tá aí pra morrer já. Vai logo, então. Vai, vai. Eu não quero escutar. Tem que voltar tudo de novo. Nós viu, voltou. Porque não Aqui, tem ó. saída mais não. Cogumelo. Cadê o cogumelo? Amarelo. Cadê? Você não viu? Não. Você acerta. No meio do verde, há sempre uma flor. Cobras que tem aqui. Tudo é necessário, Mel. É, tudo não, né? Tudo. Cobra não é necessário, não. Nossa, quando você estudar, você falar isso pra pessoa que estuda o meio ambiente, ela vai ficar... Só pra matar a gente. Só A rato, ela faz parte da... rato eu mato. Rato eu mato. Não, Sou formigueiro. nada deve ser morto. Aí, pai, formigueiro. Ah, então por que não Atrapalha... matar a gente? Tá certo pelo equilíbrio ecológico, não. Se ela Melissa, não tiver o cogumelo não mata? o bicho que ela Mata. come, Então... Nós você vê, o mata bicho que a cobra come, vai ficar demais, entendeu? É, ué. Tudo tem que ter um equilíbrio. Tudo na vida tem que ter equilíbrio. Um cogumelo mata, uma cobra mata. cachorro, gente, boi e animal, só. Nossa, que cobrão, meu Deus. Hoje nós chegamos mais rápido. Eu já deve ter vindo. Rápido, mas cansados. Vamos... Deve ter vindo de short. Fala comigo, maninho. Olha. Agora já fechou aqui, ó. Ah, desamarrou, A legal. trilha. Marrom um lado
uma outra. Ai. Tá com o bicho tudo nas costas. Tira as costas que o bicho sai. Com pai é uma coisa, né? Com vó é outra. Ai, ai. Espera aí! Alguém aí! Oi! Isso aqui não é formigueiro não, amor. Isso aqui é cupim. Posso chutar? Ué, por que vai chutar? Olha, pai. Cupim. Vou chutar. Não, Diogo, vai chutar a casa do outro. Vou chutar. Se de dia tá difícil de enxergar, imagina. Então. Imagina a noite, Lu. Não, é porque eu tô preocupada com meu pai, uai. Você deixar ele encostar no negócio, aí Eu tô depois... encostando em quê, meu? Uai, se ele encostar, você não Agora ele quer encostar no... Não, ele quase comeu uma formiga. Agora ele quer encostar no negócio. Aí, ó, aí, ó. Oh. Ai. Hora do recreio. Acabou o recreio. Olha, cigarro. Olha a cigarra. Mexeu. Tava mexendo. Que mexeu, meu? Mexeu, juro pra Lógico você. que não. Essa tá seca. Sequinha. Ô, vó. Olha. Diogo. Vai logo, senhor, anda. Homem. Ui, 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 ui. Tem uma bicho pra sentar aqui, não. Vai. Aí força. Que isso. Vem. Eu tô com medo de cair. Eu tô filmando. É marecida, Jorge. É aqui, abençoada. Ah, tá. Vai, tô filmando eu. Tem vídeo cacetada mais não? Cacetadas? Ai, gente, eu posso... Vem, pode filmar. Vou pegar cigarro. E tacar. Por que você tá... Joga fora. Joga fora, por favor. Tá, canela. Tá, canela. Joguei fora. Nossa, é muito gostoso. Muito gostoso. Não. Sou medrosa. Não posso me afastar muito deles. Mas que é gostoso, é. O Diogo tem menos medo do que eu. Ou, na verdade, ele não tem. Agora eu tenho. Espera, amor. Agora eu e o Diogo. Os dois ficaram dando piti lá, né, Diogo? Espera aí, Diogo. Olha pra trás. Ai, pisei. Nem sinal deles. Ah, não. Com mimimi? Mimimi, tô fora. Ó. Olha lá, a da Globo. Ai, que nojo. Vamos embora. Deixa eu ir pra trás. Anda, menino, tem que ser raiz. Ui, quase escorreguei aqui. Quase que a raiz virou raiz. Mas faz parte. Bora. Agora é uma subidinha. Que maravilha. Começou a chover. Nossa. Meu desejo foi realizado. Olha, as folhas já estão 20.000 folhas. todas molhadas. Olha como que o chão está molhado. É chuva. Aqui chove há 3 dias. E nós viemos pegar a trilha. Ó, Diogo, balançando a... Aqui, Melissa. Se eu tiver com o mundo nas costas, Não fui eu, fica. meu pai. Vamos. Não, pera. Vai, Larissa, na frente. Eu não vou balançar, eu vou logo. O que vai fazer? Ah, vocês gostam, né? Então beleza. Por que nós estamos correndo? Eu não sei. Eu também. Nossa, não tem nada não. Vai, eu quero ver se a árvore cair.
O Lu não está acostumado. Já está. Mãe. Mãe, já deu. Olha que lindo. Olha o topo, sai. Eita, mãe, já deu. Tá acostumado a fazer exercício, né? Pegando trilha. Olha. Ô, vocês escutam? Olha como que a mata é fechada. Tá chuviscando, está abrindo sol. Está desse jeito aqui. Falei que você. Aqui já está aberto. Eu sou panavó. Vai na frente, amor. Mas deve ser feio, Diogo. Nossa. Olha o que eu fiz. Pega essa pico daí, ó. Olha os meus feijões. Olha o meu feijão. Alguém vai passar por aqui? Vai dar chuvinha. Pera aí, menor. Dá um pouquinho, amor. Acabou, Zé? Ih, já tá acabando o lanche. Aí o pessoal vai ficar nervoso. Que chato. Tô bicho, Zé. Vai cagar. Daí. É um bicho fazendo um barulhão lá. Lá atrás. Não tem água, não? Onde é que vai sair aqui, mãe? Nós vamos sair na estrada. Tá perdido, hein, mãe? É, estamos perdidos. Coloca como é que chama? GPS aí. Estamos perdidos, gente. Será que nós vamos dar Tem um facão. parecer? Vai lá na frente dele. O Diogo tá carregando o... Como é que chama? Primeiros socorros. Mas esquecemos o facão. Ah, já sei onde está, velho. Meio do mato. O Lu descobriu onde nós estamos. No meio do mato tem uma ponte na frente e eu vou precisar de ajuda para passar. Não é frescura, mas me dá tontura. E olha, Olha, a ponte vai quebrar pra vocês aí. a outra vez nós não passamos aqui, né, meu? Não. A gente foi de Não, eu acho que dá para passar. Ah, não, vocês aí nem acabou de demais. A ponte. Parou! E agora? Viadinho. Mãe do... Ô, amor, queria te filmar, amor. Nossa. Nós vamos entrar no túnel. Melissa, tira sua outra. Sua avó veio toda caracterizada a calça dela. Você quer saber? Você quer saber como Vai, a gente tem que vestir de acordo com... tu vai embora? A gente tem que vestir de acordo com o ambiente. Melissa, você quer saber como que os mosquitos vai embora? Tem que usar roupa camuflada. Não, não faz. Só você tirar a blusa. Eu e o Diogo estamos camuflados. ó. Não. Aí depois você abre o sovaco quando você fazer assim. Aí o cheiro. Aqui, já passou gente aqui hoje, ó. Tá amarrado. Ué, amarrado não, eles estão soltos, estão andando. Tá caindo bicho, Zé. Não. Bora descer. Vai. Vamos, pai. Vai. Vou balançar. Sua avó fala assim. O gato. Eles estão apavorados. Estão apavorados, estão orando. Olha que dó. No meio da coisa mais linda. Olha, a estrada tá ali, amor. Estrada? É, ué. Que chovendo. Parou. Essa aqui tá uma nela, viu? Hã? Essa aqui, ó. Isso aqui. Eles Tinha amarram. uma na casa da Assunção, quando era pequenininho, gostava demais. Lembra? Era da Valdirene na época, tinha uma árvore lá grandona dessa. Nossa, eu não lembro de planta lá, não. Nó.
Nossa, ela dá umas ameixas gostosas, amarelinhas. Aqui, Mel, na outra vez eu não lembro da gente. Uma cena incrível. Primeira vez na minha vida. 8 anos. Olha pra mim, Diogo. O Diogo comendo bolo. Olha, que bolo que eu fiz, gente. Tá gostoso, Diogo? Fala. Como é que é? Aqui, ó. Como é que é, Zé? Isso. Vai ver de novo como é que você fez? Ainda bem que nós estávamos com o primeiro socorro. Ainda bem que nós estávamos com o primeiro socorro. Olha aí. Serviu, né, Diogo? Deixa eu... Aperta aqui, né? Aqui, ó. Mostrar a mordida, olha. Apertar é coisa do seu pai aqui, menino. Pega dele e ruma aí. Tá. Ela tá procurando o telefone para apertar. Daqui. Nas costas aqui tem, ó. Aqui mais lá de cá. Senta. Pronto. Acho de alcão. Vamos. Olha o humano sendo humano. No meio da natureza. Vou fazer 24 horas aqui. Uhum. O quê? Acampar aqui. Acampar eu tenho medo. isso, sei. 24 horas. É só dormir e embora. Ai, meu Deus do céu. Muita falta de respeito. Deus, pareceu um barulho aqui, pessoal. A Mel disse que era o avião, mas o avião tá abaixo da cintura. Para, com dois, por favor. Parecia um helicóptero. Olha. A chuvinha aumentou. Mas se tiver pancadão, nós tá na roia, né? Né? Eles precisam voltar. Eles precisam Nossa voltar. senhora. Tá no cu de 10 cedo. Mas tá geladinha? Esse pinguinho fininho? Não, beleza, assim tá ótimo. Dá uma refrescada. Agora imagina se tiver um pancadão. Maravilha, amor. Nós sai de... Minha filha, vai sair rolando. Vai chegar lá rapidão. Um lado seco e o outro lado verdinho. Fiquei caminho de embora, né? Não, caminho de indo pra outro lugar. É, mãe? É. Quer ir embora não? Ah, não, mãe. Quer ir embora. Quer ir embora? Então vamos embora. Então vamos voltar. Não, É sério? é sério. Sério isso. A volta? Tem que subir aqui para voltar. Quer Estão amarelando aqui, gente. A chuvinha é maravilhosa. Não querem tomar chuva. Não, vamos tomar um pouquinho então. Não, sou, é porque tem um lugar. Quebrando demais, velho. O que tá doendo? Não, vou falar. Hã? O que tá doendo? É que é grande demais. Falando de boca cheia. Aí, ó. Tá apertando, ó. Tá apertando o que, amor? A chuva. A chuva tá apertando, ô meu pai. É só ligar pra eles. A gente pesquisa no Google o número deles. Aí foi. Maravilha. Nós liga e eles atendem e vêm buscar nós. Olha lá, pode vestir a blusa. Tem outra blusa aqui, você quer, Lu? Ah, agora chovendo, que delícia. Não, Vambora. Se apertar, você pega a blusa, né? Eu vou vestir não, tá de gostoso. Sabe quanto foi o helicóptero, pai? Hein? Você sabe quanto foi o helicóptero? Nossa, pra mim tá uma maravilha. Agora com a chuvinha. E R$2. O Marcel colocou um drone dele pra lavar o prédio dele, você viu? Que isso? Adivinha onde que é isso? Adivinha onde nós estamos? Debaixo de chuva. Tá chuvinha. Agora abriu, o sol tá abrindo. Mas a chuva pegou aqui. Gente,
achei que você falou assim. Eu achei que você falou assim. Neném foi muito morto isso aqui. Eu ia falar isso? Não, minha avó. É fome, viu? Foi de você mesmo. Eu vou comprar um mini bug, cara. Assim é, está feito, está feito. A Mel vai comprar um mini bug. Eu fazia meus 16 A Melissa com 16 anos usando o mini bug, Lu. Eu não, antes dos meus 16. Agora a chuva diminuiu. Namorar com quantos anos? Eu vou tomar banho de lado podre aí, né, mano? O que que é? Olha só. Tá bom. Não queria pegar pesado? Peguei também. Engraçado que o homem fez uma bucha dessa. É raro encontrar. Pai, você nem é louco de tacar em mim. Vou tacar ninguém não, eu quero ver ela de perto. Tem Olha. espinho solto. Deve estar cheio de semente, né? Ah, semente grandona por É. dentro. Não esqueci. Isso aqui não é pequice não, mãe? Não, quem dera, filho. Pequi é pequeno, hein? Se fosse pequia. Ah, mas tá perdido, pelo amor de Deus. Pera aí, Zé, nós vai ver essa placa ali, ó lá. Tem uma placa ali, ó, pra ajudar Tá nós. vendo? Tô falando que nós estamos perdidos. Portaria! Portaria de volta, olha lá. A seta voltando. Não! Represa, portaria! Ah, eu acho que aqui que nós fomos. Vamos descer aqui? Não. Descer, caralho. Vamos descer, Lu. Descer, né? Ô, pai. Chega de andar, olha lá. Olha lá, a Nutella. Bicho, travou a perna da Mel. Filma aí, uma ficou pelo caminho. Nossa, Agora que as chuvinha. plantinhas. Que chuva maravilhosa. Agora as plantinhas, ajudando a represa. Agora não. Agora. Olha, o Lu não quer ir pra lá. Nossa, Lu, a próxima vez nós temos que ficar o dia todo aqui. Trabalhar ainda. Filma lá quem ficou pelo caminho. Ah, a vovó. A vovó. A vovó. O menino da vovó vai deixar a vovó. Vai deixar, vai deixar. Tá cancelado, cancelado, cancelado. Toda caracterizada. Tô andando, né? Toda caracterizada. Toda camuflada. Os meninos já estão igual um primitivo já. Se comportando igual macaco lá, ó. Você vê, ó. Olha lá. Agora que eu vi que ele também tá com a blusa camuflada. Aí ó, a outra já travou tudo. Nós achamos. Pera. Ô, pai, olha o que a Melissa faz no braço. Eu vi. Não, velho. O quê? Graças a Deus! Pegando. Maior não tem paciência. Não, tem. Outra placa! Aquela placa lá é da cachoeira. Ah, é verdade. Concorrer com a placa da cachoeira. Cachoeira. Aí, tá rebolando. A Melissa tá aqui, ó. Se o carro tivesse aqui, eu ia levar essas peças aqui. O carro todo. Né, Mel? Nós achamos Olha lá! mamona. Polícia! Ah, acorda aí, mãe. Amarelaram, olha lá. Estão pedindo para me jogar corda. Acredita uma coisa dessa? Não tem hábito de fazer caminhada, né? Eu quero cagar. As ideias de eu filmo isso. Não vou cortar. Vamos trotinho então. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4.
Olha lá. Olha a felicidade que tá chegando. Quer ver ficar bravo que tá chegando em uma outra rua? Ó, meu! Olha a situação. Ah, eu achei! Aí, quando eu estiver entrou. Nós tá dando a Não. volta em círculo. Quer ver quando ele descobrir que nós estamos longe? É ali que nós entramos, Lu. Não, mas Viu? não. É ali que nós entramos. Iniciamos a trilha ali. Mesmo aqui, ó. Foi aqui. Isso quer dizer o quê? Nós demos uma volta do caralho. Nu! Tá muito, A volta que nós deu por baixo. tá muito longe ainda, né? Olha, meu. Ah, tá falando pra nós ir pra cima. Vai pra cima. Vai pra baixo. Foi Vamos. aqui. Olha lá. Agora que nós estamos indo. Esse vídeo. Você não gosta? Uma situação. E tá achando que tá final de trilha, hein? Isso tá cansado. Tem muito chão ainda. É assim, ó. Não é assim não, ó. Boa. A outra. Uma situação. O que aconteceu ficar muito tempo na mata é isso. Ó. Olha. Meu Deus! Obrigado! Quem falar Igual o Diogo ficou aí, ó. Quem falar atleticano. Olha a situação. Olha os dois. Ó, vambora, Mel. Olha. Eu falei quem falar atleticano. Olha a situação. Quem falar e mexer atleticano. Ele cantando. Achamos a saída. Eu vou tacar a garrafa lá. Vamos ver. Taca aí a garrafa. Vamos ver o que acontece. Quê? Tacou uma pedra. Já comi. Dorme. Esse dia foi um passeio aquático aqui, né? Da hora, hein? E aqui ficavam todos os brinquedos. Um chalés aqui, né? Nu! Ia dar muito, mano. Ó, o que fica colando ali? Ah, tá, isso. Não brinca aí, vocês dois. Tô batendo vocês dois. Vamos ver, pai. Voltou a chuvinha. E não chega o final, né, Lu? Ai, meu Deus do céu. Coitado. Tem calor. E o ruim é que a Isamara foi de moto e com as pernas doendo. Ô pai. Tô eu escutando. Olha lá, que cupim lá. Nós vimos aqui, ó. Uhum. Ele está ainda preocupado se nós estamos no caminho de volta. Que eu acho que não. Tá, mas assim, que vai dar uma volta muito grande ainda. Aqui tá mal sinalizado. Tinha que ter mais placa, né? E realmente nós andamos sem ter rumo, sem saber para onde. Lógico que tudo ia dar uma saia. Ia sair em algum lugar, né? Mas não foi aqui que nós passamos. Daqui a pouco ele descobre que tem mais chão para ir. E vai ficar mais cansado ainda. E a chuvinha voltou. Maravilha. Eu ficaria o dia todo aqui. Andando. Mas
Ixi. Só escuta. Ai, que dó. Só tá o pó. Acaba, pelo amor de Deus! Deu por hoje? Deu por hoje. Ó, esse barulho de miquinha, não? É, deve ser mico. Olha o bichinho que eu não gosto, viu? Tem pavor. A gente nunca sabe que horas que eles vão atacar. Entre um mico e uma cobra, eu prefiro a cobra. Eu sei que a velocidade dela é pouca. Aí eu consigo fugir dela. Mas o mico, não. A chuva tá pegando. Aumentando. É, nós ajudamos a encher. Aqui, ó, eles colaboraram para encher Olha, deu até um... a lagoa. Luiz Fernando e Diogo. Vou usar a blusa. Leva ela, Lu, antes que ele acaba perdendo. Caiu, foi no tronco. Vamos ver a placa ali. Se é a direita ou se é a esquerda. Quem se mexer, cruzarei, filho. Trilha do campo. Quem se mexer, cruzarei. Quem se mexer, cruzarei. Olha lá, ó. Trilha do campo. Vamos lá? Vamos? Psiu, psiu. Nem ideia dá, olha só, gente. Falta de respeito com a mãe. Não responde a mãe, olha só. A esquerda, vamos para a esquerda? Vamos. Olha Tô lá. à esquerda não, tô fora. O negócio é só direita. Como é que é? Só direita. Só direita? Só direita. E você, Diogo? Não. Agora, olha lá uma menina perdida lá. Quem se mexer, cruzarei. Olha, tá correndo. Quem se mexer, cruzarei. Tchauzinho. Só de vez. Chegamos, abre o braço de novo. Chegamos na como é que chama? Civilização. Gente! Quero ver gente! Olha lá. Chega de ver bicho! É, o seu vestido. Aqui é o início que não foi gravado. Pode. Título de contagem, Eu achava que natureza. nós ia sair lá embaixo, viu? É, um dia nós paramos lá, né, Mel? A outra vez. Diogo não está cansado, olha lá. Não está, ele vai no escorregador. E quando sentar fica pior. A Mel. Acabou a bateria. Olha, aqui é o início da caminhada. Só que para nós é o fim da caminhada. Nossa Senhora. Pelo amor de Deus. Tem muito balanço ali, ó, muita. Vai ficar aí, abençoado. Olha essa.